Oi, pessoal! Hoje eu vou falar de um desejo, então, de um cafezinho. Na verdade, eu vou falar ainda também. Então, se vocês quiserem, assistirem isso. Eu vou uma coisa aqui com vocês, vou conversar. Então, qualquer vez o like, inscreva no canal. A gente já viu a gente não vai chorar, não chegar. Então, vou passar rapidinho que já vou com vocês. Gente, uma coisa, ainda tem mais borracha, né? Como eu vou pensar, eu vou ali guardar as borrachas e já vou aqui. O café, bebi tudinho. Voltei com vocês. Tchau, tchau, beijo, deixa o like, se inscreva no canal para ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo que vai ser postado no canal. Beijos!